Olá, voltamos, regressamos. Depois deste interregno para férias, estamos por cá de novo. Carlos Rosa convida, sempre com um convidado muito especial às quintas-feiras. E esta noite temos o prazer de ter connosco um homem do desporto. Um homem do desporto que foi formado em Torres Vedras, passou pelo Sporting e está na primeira divisão a representar outra equipa de algum peso no panorama nacional. Estamos a falar de hóquei em patins. Temos Nunca connosco hoje falei. um homem do hóquei. Um homem do hóquei em patins e torriense, Rafa Lourenço. Rafa, antes de tudo mais, obrigado por estares connosco. Obrigado por estares com quem faz o favor também de estar aqui connosco e nos ver. Rafa, tudo o que eu disse, isto é verdade, não é? Isto bate certo. Sim, desde já boa noite, obrigado pelo convite. É verdade, eu comecei a jogar hóquei com 4 anos aqui em Torres Vedras. Acabei por jogar 10 anos aqui na Física. Comecei a jogar talvez por influência da minha família. O meu avô era guarda-redes. E o teu pai também está muito ligado ao hóquei. Ele Sim. forma para aí jogadores que nunca mais acaba, Sim, é não é? verdade. O meu pai jogou hóquei e atualmente é treinador e começou a ser treinador quando eu comecei a jogar, ou seja, já tem 18 anos de treino e já formou muitos miúdos, é verdade. E alguns deles já com títulos nacionais e europeus. Acho que está a fazer um bom trabalho. Quer dizer, é o caso do Rafa, por exemplo, não é? Sim, é verdade. O meu pai acabou por me treinar também e também me consagrei campeão da Europa. O teu pai treinou na física. Agora se pode ver aqui alguma coisa não bate muito certo, não é? Mas o Lourenço treinou na física, Sim. no Sporting Torres e está agora Alenquer, penso É eu, verdade, não é? mas teve uma passagem também pelo Sporting Clube de Portugal. Sim. Não foi meu treinador lá, mas treinou uma equipa mais jovem nessa altura. Lá No Sporting no Clube de Sporting, Portugal. quer dizer, é um homem do hóquei, Sim. dedicado ao hóquei, que nós conhecemos, sabemos É e a verdade. paixão que ele tem. E então, foste atrás do teu avô, foste atrás do teu pai, do desporto deles, não é? E desde os 4 anos de idade começaste a andar de patins. Não é fácil começar a andar de patins com 4 anos, ou é? Eu penso que seja mais fácil começar de pequeno, porque os miúdos não têm muito noção do medo, não, e mesmo as quedas acabam por ser mais ligeiras, porque uma pessoa com 20 anos, com 1,80 m, cair, a queda é maior do que um miúdo pequeno. Acho que é a idade ideal, é 4, 5 anos, para começar a jogar hóquei. E começaste na altura com uma série de jogadores, de gente jovem daqui. Ainda te recordas dos teus colegas dessa altura, ou não? Dos primeiros, recordo-me, já nenhum jogou hóquei dos primeiros. Depois de um pouco mais velho, recordo-me bem de alguns que até foram vice-campeões nacionais comigo, a jogar aqui na Física. E Desses vocês foram vice-campeões pela Física, sim, que é um infantis. feito, não é? Que é um feito pelo Sporting, Tinha que sido já é melhor se mais. fôssemos mesmo campeões nacionais. Sim, mas também faltou. Perderam com quem? Perdemos com o ADB Campo, um clube de Barcelos. Ainda te lembras desses tempos? Sim, lembro bem. Ganhámos na semifinal ao Porto e depois fomos à final com o Campo e acabámos por perder. Pronto, foi a parte menos boa da coisa, mas é Sim, um mas foi orgulho, não é? uma caminhada interessante e claro, para a física foi excelente chegar a esse patamar. Eu recordo-me de alguém que diz, depois de ficar em segundo lugar, tive uns segundos para pensar se aquilo tinha sido bom, se tinha sido mau, não é? Pois, há sempre ali. Não, mas na perspectiva que foi, acho que foi bom. Entretanto, daí vais crescendo na física, vais subindo escalões, vais aprendendo, vais-te formando. Em que altura é que se dá o salto para o Sporting Clube Portugal? Eu já tinha tido alguns convites para sair da física, mas os meus pais e eu também sempre achamos que não era a altura ideal, porque era um pouco jovem, e então acabei por ir, penso com 13 anos, para o Sporting, por aí, e é iniciado, e penso que foi a altura ideal, porque depois também não é fácil conciliar com a escola e assim, mas com essa idade acho que já estava pronto para isso. Andaste, a tua escola foi passada aqui em Torres Vedras. Sim, eu estudei sempre cá em Torres, só quando fui para a faculdade é que comecei para Lisboa. Aqui em Torres, em que sítio? Em qual delas? Tive um As pouco de pessoas tempo, gostam, não é? tive na Padre,
Padre Francisco Soares, depois passei para a Madeira Torres e no final ainda estive na Henriques Nogueira. Quer dizer, foi uma passagem aqui pelas escolas Sim, estive quase nas escolas todas, quase só todas. não foste a Padre Vítor Melissas, né? Sim, e a São Gonçalo E a também. São Gonçalo. E depois sais daqui, vais para a faculdade e acabas por tirar o quê? Qual foi o teu foco de interesse na faculdade? Ainda estou a tirar, estou no último ano de Educação Física e Desporto. E, sim, eu acabo por estar ligado ao desporto, mas noutra vertente. Pode passar também por ser personal trainer ou até professor de Educação Física. Ainda estou a ponderar tirar o mestrado O futuramente. treinador. Ou treinador também. Isso é meio caminho andado para se chegar a treinador, porque entram logo com um nível muito Sim, mais elevado, não é? Eu penso que no hóquei isso deve passar o mesmo que com o futebol, não é? é. É, exato, é assim. Salta-se ali um ou dois níveis. Acabando a licenciatura, fico com o nível 2 de treinador de hóquei. Há Docker. três níveis, fico logo com o mês. O que dá para treinar já Séniores, séniores e já só não internacional, não sim, é é? isso mesmo. Eu sei que é agora aquela confusão com o teu Sporting, não é? Sim, Lá no futebol, porque o treinador falta-lhe aquele nível internacional, não pode ser ali, pode treinar, mas não pode ser do banco, não é? Aquilo não faz grande sentido, mas é assim, não é é? sim. Então, pronto, então pelo meio disto tudo, estás aqui ainda na Madeira Torres, e como é que vais parar ao Sporting? Aquilo não chega a dizer, bem, agora é que eu já no Sporting, e não foi assim, veja. Não, fui convidado para ir para o Sporting e já conheci alguns dos atletas do Sporting, já conheci o treinador e acabei por ir para o escalão de iniciados, mas para ir jogar nos no juvenis. E aí foi um bocado por aí também que acabaram por me convencer, porque ia ser mais puxado jogar no escalão acima e acabei por conseguir jogar no escalão acima e ser campeão nacional também pelo meu escalão que era iniciados. Logo no primeiro ano, Sim, logo que é no um primeiro ano. feito. Quem era o treinador? Recordas-te na altura? Sim, dos iniciados era o João Baltazar, que é um treinador muito querido para mim, que eu gosto imenso. E nos juvenis, que foi também uma etapa muito importante, foi o Pedro Nive, que sim, ainda hoje tenho convivência com esses treinadores. E ainda recordas os teus colegas daquela altura? Ainda se encontram agora? Devem estar um para cada Sim, lado, ou não? perfeitamente. Posso dizer que vou jogar contra um deles no próximo sábado. Que é Contra quem? dois deles no próximo sábado, Quem são? Quem são? o António Estrela, que também é meu colega de faculdade, e o Frederico Neves. E esse jogo do próximo sábado é contra quem? Já agora daquele jogo? Tigres de Almeirim. Os Tigres de Almeirim. Sim. Que estão ali exatamente na luta Sim, convosco sim, para aqueles sim, sim. lugares. Vocês normalmente lutam. O nosso objetivo passa pela manutenção, mas tudo o que vier por acréscimo é ótimo. O ano passado conseguimos o sétimo lugar, que até acaba por dar-nos direito a ir à Liga Europa. Foi bom, Sim, foi foi diferente. ótimo, foi ótimo. Bem, mas nós estávamos no Sporting ainda. Então, estávamos no Sporting, estávamos nessa tua aprendizagem no Sporting. Foram quantos anos na física e depois quantos anos no Sporting ainda até chegares a Sénior? Só saíste do Foram Sporting já em Sénior, não foi? quando acabei a minha formação em Júnior, o próximo ano queria ser sénior, fui para o Paço de Arcos. Joguei então 10 anos na física e 6 anos no Sporting. Seis no Sporting. Daí depois é que passas para o Paço de Arcos, sobretudo para poder jogar, não é? Claro, sim. Porque é a altura em que o Sporting já tem uma equipa muito forte, Sim, não uma equipa de topo e é difícil para jovens entrar nesses plantéis logo no início de ser sénior. E para além disso, tu agora estás a jogar na primeira divisão, escalão principal do Hóquei Nacional, competições europeias também, acho que Não, não fomos não por. foram, Não, então. não, acabámos por nos apurar, mas não fomos por problemas de orçamento do clube que não conseguimos ir. Até isso não se consegue arranjar umas verbas pelo meio que Isso já apoiem não e que faz ajudem a parte. representação de um clube Já não nacional? faz parte do meu trabalho procurar isso, mas talvez poderia ser possível, não sei. Penso que o clube tudo tentou para que fosse possível. Mas não foi possível, não Não. conseguiram lá chegar. O teu trabalho dentro da equipa, jogas a que lugar? Eu sou avançado e jogo mais, sou jogador da área. Jogo muito perto da área do adversário. Ora, antes de irmos ainda ao Paço de Arcos, a equipa onde que estás a representar agora, e que fizeste maldade aqui à física, não é? Segundo parece, antes de irmos ao Paço de Arcos,
No Sporting ainda, como é que foi a passagem daquele mundo da física, que já é um mundo de formação de jovens muito bom, não é? Passar para o Sporting, como é que sentiste essa passagem? Acaba por ser um bocado sair da zona de conforto, porque aqui estamos mais perto dos nossos amigos da escola, da nossa família, e amigos que conhecemos há imensos anos. E lá é diferente, somos com pessoas de outros sítios que não conhecemos, e lá está, também foi um bocado mais complicado, porque integrei o plantel do escalão acima e lidava com rapazes mais velhos, e eles também tinham um nível de hockey já se calhar superior ao meu, e tinha de me adaptar e superar isso. Bem, não havia de ser tão superior assim, porque se fosse muito superior não te deixavam jogar com eles, não é? Exato. E para te deixarem jogar com eles é porque o nível devia andar por ali muito... A idade não, nessa altura, nessas idades, um ano faz diferença. Sim, mesmo fisicamente faz diferença. Mas pronto, isso foi o primeiro ano. Depois foste-te adaptando, não é? Sim, pois. Quais foram os principais sucessos que tiveste no Sporting? Os principais gozos, se assim podemos chamar, os principais prazeres que o Sporting te deu? Foi muito bom ser campeão nacional, claro, fomos campeões distritais também, e fomos também ao Eurohockey, que é uma competição europeia de clubes. Passou um bocado por aí, e depois já mais velho, em júnior, fomos vice-campeões nacionais mais que uma vez, ficou um pouco com um amargo de boca, não é? Mas nessa altura também foi bom, porque tive a sorte de integrar o plantel sénior durante um final da época, porque foram alguns jogadores que saíram da equipa, então houve uns juniores que foram, e isso talvez foi o maior gozo que me deu, foi ainda representar os séniores do Sporting. Isso ainda como júnior, ainda ainda cuidado júnior. Sim. Os jogos como que tiveram mais emoção para ti foram quais? Aqueles já dos séniores, não é? Os grandes, como a gente costuma dizer, ou como tu és agora, ou aqueles jogos nos teus escalões anteriores em que andaram por ali quase, só faltou... Não, todos os jogos são especiais, mas jogar nos séniores do Sporting, claro que foi muito enriquecedor para mim, não é? A camisola do Sporting pesa mais do que as outras camisolas? Não, penso que quando estamos a jogar, isso não nos vem à cabeça. Mas claro que as pessoas olham de outra maneira quando estamos fora de campo e assim, mas penso que a jogar eu acabo por me sentir da mesma forma. Ou seja, pesa mais para os outros do que para vocês. Exato, acho que passa um bocado por aí. Sentiam, quando estavas no Sporting, que sentiam que eram recebidos de outra forma quando iam jogar com as outras equipas, quase todas elas de província, não é? De interior. Como é que sentia? Sentimos que todas as equipas querem claro que querem ganhar todos os jogos, mas ganhar um grande é sempre especial. E uma das coisas que senti bem diferente foi, fomos a um torneio a Luanda, e lá andámos com a escolta policial e assim, uma coisa que eu nunca, cá em Portugal, nunca imaginei andar, não é? Mas sentiram-se seguros e sentiram-se bem? Sim, seguros sim, claro, mas era um pouco estranho. Andar ali com as seguranças sim, à vossa volta. Exato. Correu bem? Correu, foi... Não, mas é que esse torneio foi uma grande experiência, até mesmo de vida, por ver outras realidades. Se calhar aqui na Europa pensamos que estamos mal e assim, mas em África as coisas são bastante diferentes. Mas foram bem recebidos, bem tratados? Sim, tudo, e... correu tudo bem. E saída com a idade júnior, não? Ou já sénior? Júnior ainda? Sim. Nos séniores depois, ainda te recordas quantos jogos fizeste pelo Sporting nessa primeira época? Fiz cerca de 5, 6 jogos. Era natural seres convocado? Eras convocado com regularidade? Ou eras convocado de vez em quando? Não, para os treinos era com regularidade. Ir aos jogos. Foi só nesse período de 6 jogos que foram suspensos alguns jogadores, e que foram 4 júniores começaram a fazer parte da equipa principal. Foram suspensos pelo organismo ou pelo clube? Pelo clube, sim. Ou seja, portaram-se mal, não é? Sim. Os jogadores também se portam mal. Agora aqui uma bicada, isto é uma provocação, não é? Umas desavenças entre clubes e os jogadores. Isto é uma provocação, eu recordo-me, por exemplo, em futebol, há uma equipa de topo que neste momento também tem alguns 3 ou 4 castigados, não é? Isso no hockey também acontece. Acontece, penso que não acontece tanto, porque o futebol é logo mais mediático e
essa situação, por exemplo, que aconteceu agora, tem muito mais mediatismo por ser futebol. Se calhar se fosse no hóquei não tinha tanto e as proporções não eram tão grandes. Quer dizer que a rapaziada do hóquei pode ir para essas festas até às tantas da Não, manhã, no dia antes do jogo? Não. não pode porque nem o rendimento no jogo vai ser o mesmo, vai-se notar sempre. E é essa a razão porque os clubes estão bem, pagam, e normalmente pagam Claro. bem, no hóquei a proporção é relativa, mas pronto, mas que pagam. Sim. Também estão à espera de exigir o máximo possível dos seus atletas, não é? Claro. Então, no hóquei, isso vocês são, aliás, grande parte ou maior parte são jogadores portugueses, são os melhores jogadores do mundo, embora neste momento há muitos jogadores estrangeiros a jogar no nosso Sim, campeonato, não temos muitos jogadores estrangeiros. é? Vocês têm algo, têm convosco também têm estrangeiros a Na jogar ou não? minha equipa não tenho um estrangeiro, mas no Sporting já joguei com jogadores estrangeiros. Eu penso que a primeira divisão portuguesa, o campeonato nacional, é o melhor campeonato do mundo. Estão cá os melhores jogadores do mundo. Falta-nos, se calhar, para ter todas as melhores equipas do mundo, o Barcelona só. De resto já estão cá. Penso que estão cá todas. E todos os atletas que venham, desde que tenham qualidade, acho que são bem-vindos e vêm acrescentar qualidade. E até para nós jovens é motivo para nos superarmos e tentarmos ser melhor que eles. Acho que não temos de olhar com algum medo para isso. Quais é que achas que neste momento, ou quais é que consideras que são os países que dão melhores jogadores? Estão, tirando Portugal, claro, os países estão a formar melhores jogadores, daqueles que se enquadram mais numa equipa, num campeonato como o nosso, como o português, que se farta de ganhar coisas por fora, quando joga com outros países, é sinal que o nosso jogador é muito bom. Mas tirando o português, quais é que achas que são as melhores formações, onde é que saem os melhores jogadores não A nível portugueses? de formação, penso que aparecem os jogadores jovens argentinos muito bons, porque trazem talvez alguma irreverência, são diferentes. E também os espanhóis, penso que é sempre uma escola muito boa. E os italianos? Os italianos ficaram um pouco para trás, foi? Não, também têm muitos bons jogadores, mas penso que os que mencionei anteriormente são. Atualmente aparecem jogadores mais irreverentes, argentinos, mas são diferentes. E jogadores portugueses a sair, porque depois há tanto bom jogador português que por vezes é complicado jogar cá, jogarem todos cá. Há jogadores a sair, eu lembro-me de um deles que o vencedor da Taça de França, já por 3 vezes, ou o campeão de França, agora não me quero esticar muito, porque senão isto depois não vai correr bem, mas estou a lembrar, por exemplo, de um colega teu, o Pedro Sim, Chambel, não sim, sim. é? Que se farta de ganhar coisas em França. É normal o jogador português também sair? O que é que o leva a isso? Por vezes, talvez falta de espaço no campeonato nacional, porque não é fácil, lá está. E com a vinda dos estrangeiros e o limite de estrangeiros por equipa também é muito alargado, acaba por tapar um pouco o espaço aos atletas portugueses. Mas, claro, eu vejo isso da maneira que disse, que são oportunidades, esses bons jogadores estrangeiros que vêm para o nosso campeonato são excelentes oportunidades para nós evoluirmos. Nós, vocês, Sim, jovens evolui, o atletas. nosso hóquei Sim. evolui, né? Isto torna-se quase um campeonato das seleções, não é? Sim, dos melhores jogadores que jogam cá, tirando estão no Barcelona, por aí. Que são os outros, é o outro grande clube, para além do. Temos 4, 5 muito, muito fortes de topo cá, depois temos aí 2, 3 intermédios, não é? E Sim. depois temos os outros que andam a lutar pela. Quantas equipas jogam no Campeonato Nacional? 14 equipas. 14 equipas. Isso dá para aí umas 6, 5, 6 a lutar pela não descida, não é? Sinceramente, são 4 a lutar pelo título, com o Barcelos sempre a tentar intrometer-se, e as restantes a lutar pela manutenção. Até ao fim, nunca é certo. Ah, no vosso caso, e agora falando da equipa onde estás a representar, o Passados. Clube Desportivo de Paço de Arcos, é assim, não é? Sim. Isto de vez em quando não bate certo, mas Não, mas é. aí parece que sim. O Paço de Arcos já é uma equipa ali de patamar intermédio, não é? Sim. Já não é propriamente a descida que vos preocupa, ou é? É muito equilibrado o campeonato. Todos os jogos são muito difíceis. E nunca é certo quem desce e quem. Nunca é certo. Agora que o Paço de Arcos é um clube de referência nacional, é verdade, é um clube que já tem 8 títulos nacionais, e já tem também títulos europeus.
É um clube reconhecido no mundo do hóquei. Embora este ano não possa lá ter ido, para tais limitações Sim, financeiras exato. que é preferível ter uma equipa e pagar à equipa que tem do Sim, que se meter claro. em aventuras e depois não sobrar para a equipa, não Sim. é? Acho que sentes ao andar no meio do hóquei que é um mundo diferente do mundo do futebol, é com certeza, em que as dificuldades para as equipas com que elas se debatem são grandes ou não? Ou vive tudo à vontade, desafogadamente? Não, não, acho que não. Acho que desafogadamente, se calhar só vivem os quatro primeiros classificados, todos os outros acabam por ter muitos atletas que não são profissionais, que trabalham, que estudam. Eu vou ter brevemente um jogo em Braga uma quarta-feira. Eu estudo e tenho colegas que trabalham, que vão entrar às 8 da manhã e vir de Braga. O jogo é às 9 da noite, vamos chegar cá tardíssimo e não é igual um atleta profissional e um atleta que não é profissional. E até no próprio dia anterior, tem decidido o trabalho ir para Claro, claro, Braga tem ou de coisa. abdicar do trabalho. Entretanto, vocês apanharam, por exemplo, este ano, o ano passado ficaram em Em sétimo, sim. sétimo lugar. Este ano, apanharam logo no início do campeonato os tais 4 ou 5, que são os que estão a lutar para ser campeões. Sim. Aquilo foi logo ali de meia enfiada, não é? Foi. Sim, o calendário foi assim, calhou-nos logo Oliveirense, Sporting, Porto e Barcelos. Foi logo o embate com os grandes, só nos falta jogar com o Benfica desses clubes. Claro que é difícil, mas vamos sempre para esse jogo com a ambição de fazer pontos. O ano passado conseguimos ganhar ao Sporting, que foi campeão da Europa. Ganhamos ao Sporting em casa e fora. Se calhar ninguém esperava, mas foram pontos que nos deram muito jeito, não é? E como é que é dar uma facadinha ali no Sporting que te formou? Eu não, Como é que não, não. te sentiste no fim do jogo? Não, não vejo isso por aí, porque no momento, enquanto estamos a jogar e mesmo no final do jogo não acabamos por pensar em nada disso. Estava preocupado em fazer o meu melhor e não tanto com quem era o adversário. Até porque se fizeres o teu melhor, dás nas vistas de novo. Para esse tipo de adversários, Sporting, Sim. Benfica, Porto, Hóquei de Barcelos e Oliveirense, não é? Oliveirense, São as equipas que andam ali lutar para ganhar, não é? sim. Sim. E ganham umas às outras regularmente, Sim. regularmente. No vosso caso, o ano passado, duas vezes ao Sporting, que já foi um feito, não é? Sim. Exatamente, os campeões da Europa ganharam, inclusive, ao campeão nacional, que não foi o Sporting, pois não foi uma outra equipa, o Benfica ou Porto ou coisa parecida. Na época passada foi o Porto campeão. É isso, né? Mas o Sporting conseguiu na Liga dos Campeões, é assim que se Sim, sim, chama, sim. né? É. Vencer e ganhar, inclusive, a eles, não é? A Sim. eles. Por isso, ganhar duas vezes ao Sporting é um feito. Claro, claro. É fantástico poder ganhar à equipa que foi campeã da Europa, não é? Vocês, quando entram para dentro de campo, aquilo, para além de perceberem que o peso das camisolas estão do outro lado, mas ao entrarem aquilo, primeira esticada e desligam Sim, claro, completamente, é temos. mesmo só a vossa tática, vosso objetivo, não é? Sim, temos de nos focar no nosso trabalho e em dar o nosso melhor. Não podemos estar a pensar nisso, não é? Foi isso que aconteceu. Acabámos neste fim de semana, acabaste de vir jogar a outro clube que te formou, acabaste de vir jogar à tua terra, não é? Exato. A Torres Vedras. Contra ou com, nisto do desporto temos muito o hábito de dizer que é contra, mas não, joga-se com, não é? Sim. São adversários, não são inimigos. Claro. Mas vieste jogar com uma das tuas ex-equipas, acabaste por lhes fazer uma maldadezinha também, pelos vistos, isso já está no sangue, não é? O Rafa é para marcar golos, desde que o deixe, não é? Sim. Como é que correu o jogo? Não, correu bem. Claro que é um jogo especial. Tinha a minha família a ver, se calhar não é tão habitual ter a minha avó a ver o jogo, estava lá presente, a minha tia, mas o jogo em si foi um jogo normal, foi como todos os outros. Não é assim muito normal jogares com a física, o contra, entre comas, contra a física, não é? Sim, calhou este ano jogar contra a física, eles também subiram de divisão e pronto, acho que não, acima de tudo é giro porque jogo contra alguns colegas que conheço e que já foram muitos colegas dentro de campo. E claro, conheço muito bem os cantos à casa. No fundo é isso. Ou seja, quando entras aquelas portas envidraçadas da física, é como se estivesse em casa. Sim, claro. Continuas a ir regularmente à física, Sim, mesmo assim. acompanho. Até jogos de miúdos, isso assim. E ir lá
estar com os amigos, estar a buscar amigos e por aí assim. Continuas a viver cá em Torres Vedras? Não, eu vivo em Lisboa. Vives em Lisboa. Torres Vedras é mesmo só para o dia de descanso? Tem que ir ao fim de semana e por aí. Ao fim de semana não deve ser muito fácil, ao fim de semana há jogos, não é? Ah, mas tento vir depois do jogo ou antes do jogo, tento vir sempre a Torres. Às saudades, isto tem um chamamento. Sim, não, eu gosto mesmo de estar cá em Torres. Cá em Torres Vedras. Durante o jogo com a Física, aquilo não começou fácil, não é? Só começou fácil porque vocês marcaram um golo, pelo que eu percebo, e estás mais por dentro do jogo, até porque o viveste por dentro. Como é que foi? Chegaram, como é que sentiste a equipa da Física, como é que sentiste o jogo em si? Não, era um jogo importante para as duas equipas, não é? Talvez as duas equipas um pouco respeitarem-se demasiado, muito, muito defensivas. Mas depois lá está, nós marcámos e foi um pouco gerir o resultado. A Física poderia talvez ter ido um pouco mais atrás desse resultado, só foram no fim e acabaram até por sofrer mais um gol. Mais um ou mais dois? Estava 2-0 e quando eles subiram um bocado, quando foram mais para a frente, pelo meio, estava 1-0 e pelo que eu sei o Rafa veio descansar ali um bocadinho, não foi? Sim, marquei o segundo e o terceiro. Não, mas antes disso vieste descansar um pouco. Ah, sim, ou seja, sim, o Rafa viu um cartão azul, não é? Sim, sim, é verdade. O que é que isso representa? De uma altura em que está o jogo ali todo com aquela emoção, não é? E chegar o árbitro e dizer, vá, 2 minutos lá para fora, 2 minutos de descansar. Ah, acontece. Talvez um pouco mais de emoção num lance ou outro e pode acontecer. Acho que não é algo assim tão incomum no hockey, um cartão azul. Claro que tentamos sempre evitar, não é? Como é evidente. Para não prejudicar a equipa. Depois... Regressas a campo e ao ringue, e os outros dois golos do passe de Arcos são do Rafa, sim, não é? Sim. Correu bem? Sim, correu bem. Acima de tudo foi a vitória, o mais importante. Como é que foi? Como é que foram os golos? Como é que foi? Como é que aquilo correu? O primeiro que marquei foi de penalti. E o segundo, lá está, foi quando a Física começou a subir e acabámos por ter ali um pouco mais de espaço e numa segunda bola consegui fazer gol. Esqueceram-se do Rafa. Sim, não convém esquecer do Rafa. Os penaltis não são coisa muito fácil de marcar no hockey. A gente quando pensa no penalti, estamos a falar em futebol, aquilo eles entram quase todos. No hockey não é bem assim, pois. Não, no hockey até não é assim tão comum que seja golo. Claro que há golos e que há vezes que não é golo, mas não é tão fácil. Numa baliza de futebol se calhar há bem mais probabilidades de ser golo porque a baliza é maior. E o guarda-redes não tem aquele equipamento todo, tapa ali pelo menos metade da baliza. Sim, não? Sim, a bola. Mas nós tentamos sempre arranjar um buraquito. Mas não há de ser fácil, pois não? Não, é preciso muito treino. É, é mais fácil marcar um golo de livre direto do que de penalti, ou não? Ou sou eu que não percebo mesmo nada do hockey? Talvez no livre direto tínhamos mais soluções, porque podemos levar a bola e assim, penalti só podemos rematar. Mas acho que são ambos lances difíceis e que é necessário muito treino para conseguir ter sucesso. No final do jogo deste fim de semana na Física, deram-te palmadas a cumprimentar e dizer boa Rafa, grande jogo, ou das outras? Como é que não, ocorreu? Não, dentro de campo acho que foi tudo tranquilo. Claro que fora de campo as pessoas, o público e isso, acaba por viver de outra maneira, diferente de nós que andamos dentro do campo, mas acho que em suma foi positivo, acho que sim. O público da FIS é um público caloroso? Como é que vocês se sentem a entrar como adversários aqui num recinto que moda remodelado, agora aquilo parece estar tudo bonito, não é? Sim. Como é que se sentem a entrar num recinto com moda Física, cheio, penso eu, que estava cheio? Não, isso passa um pouco por aí, porque... Acho que estava com poucas pessoas a ver o jogo, talvez por alguma falta de promoção, da modalidade, não sei. Não tinha muita gente a ver o jogo, não era algo que eu estivesse habituado, que eu era miúdo, via jogos da Física na primeira divisão, eu jogava na Física e se calhar tinha-me de sentar lá em cima, não tinha lugar cá em baixo. Talvez agora as coisas sejam um pouco diferentes, não sei. Isso é mais simpático para os adversários, não é? Eu gosto de jogar com muita gente, com, né? Muita gente, com barulho, com... Mas desde que sem gente a chatear e não, mas isso nós abstraímos do chatear. É fácil. É. O para mim é. Não sei para outros atletas como é que é.
Para além disso, o jogo acabou, amigos como sempre, e os amigos da física são os amigos da claro, física. Claro, claro, sim. Daqui para a frente, o Rafa é muito novo ainda, não é? Pá, é o segundo ano de sénior, não é? Sim, tenho 21 anos. De 21 anos. Qual é o percurso que o Rafa espera ter? O que espera ter, claro, uma equipa topo, campeão europeu, pá, aí, pelo sim. menos, campeão mundial, seleção, por aí fora. Mas a perspectiva naquilo que se está a sentir neste momento, até onde é que o Rafa sente que pode? Eu sinto que atualmente estou no clube certo, estou no Paços Arcos, acho que consigo desempenhar a minha função lá, tento ajudar a equipa sempre o melhor possível. E se tudo correr bem, se o Paços Arcos andar bem, se nós conseguimos cumprir os nossos objetivos, certamente aparecerão novas oportunidades. Quem sabe, como disse anteriormente, um clube campeão da Europa. Claro que isso é o objetivo e é aí que todos os atletas querem chegar, não é? É a limitativa acordo desse clube ou qualquer um deste que permita fazer aquilo que gostas e evoluir para outro patamar, será bom? Sim, qualquer um, dependendo do projeto desportivo, claro, penso que seja bom, não é? Nesses clubes, habitualmente, condições não faltam, por isso tudo depende do projeto, dos atletas, tudo. Depois de acabar a vida desportiva, estás a tirar a educação física, o que é que procuras fazer? Eu, claro que gostava de passar um pouco por esse lado, não é? Talvez ser personal trainer, ligar um pouco o treino, o alto rendimento, talvez. Pode passar também por ser professor de educação física. Passa um pouco por aí a minha vida fora extra-hoca. Outras modalidades, nessa altura, também são bem-vindas, não é? Não só o hoca. Não. Acho que o treino pode ser ligado a qualquer modalidade. O que aprendo na faculdade pode ser ligado a qualquer outra modalidade. Desde os futebols aos atletismos, dos basquets aos handboys, aos hockeys, por aí sim, fora. Sim, mais a nível de preparamento físico e não tanto de tático, não é? Mas vocês também aprendem a parte tática, depois, estás no último ano, qual foi a área específica que escolheste? Foi hockey patins. Hockey patins. E a parte tática do hockey patins sim. também está englobada, não é? Claro, sim. Quando lá saem, tem a parte de preparação, parte... Sim, sim. Parte física e parte tática uhum. também. Preparado para ser um treinador de hockey, se necessário, sim. não é? Claro, que sim. E vês-te no papel de um treinador de hockey? Atualmente não me vejo muito, mas claro que no futuro pode passar um pouco por aí, com mais experiência e não sei. Atualmente não. Atualmente gosto mesmo de jogar hockey. De jogar hockey, isso aqui. E tens muitos anos pela frente sim, para jogar. Sim. E de preferência, estás num clube já de alguma dimensão. Num dos principais equipas nacionais, mas se puderes dar para aquelas que ganham mesmo, dá-vos sempre outro prazer. Rafa, estamos aqui a chegar ao Natal, estamos aqui já no final de novembro. Não sei se queres deixar uma mensagem para. Pode não ser uma mensagem de Natal, mas uma mensagem sobretudo para os mais novos, para aquela rapaziada do hockey em patins que está agora a dar os primeiros toques, primeiras esticadas, não é assim que se diz? Uma mensagem para eles e uma mensagem de força, de motivação. Vamos nisso? Sim, claro. O que é que lhes dirias aos mais novos? Ah, eu diria que acima de tudo têm de se divertir a fazer o que gostam, se gostam de jogar hockey, joguem hockey, se gostam de outra modalidade, troquem de modalidade, acho que têm de se divertir e fazer o que gostam. E abstrair-se um pouco de, no meu caso nunca existiu, mas da pressão de familiares e por aí, e que se realmente quiserem seguir o hockey, não é fácil, têm de fazer escolhas, muitas vezes os vossos amigos vão poder fazer outras coisas que vocês não podem fazer e vão ter de abdicar disso. Mas se têm objetivos, se querem chegar mais longe, têm de trabalhar e vai ter de haver muito, muito sacrifício. Porque o desporto é, sobretudo, uma pequena percentagem
de valor, de inspiração, mas muita, muita, uma percentagem muito grande de trabalho, não é? Tem de existir muito sacrifício. Um dos melhores atletas nacionais, ou dos, pelo menos dos mais badalados, o Cristiano Ronaldo, no futebol, é o que ele nos dá, parece querer dizer, é que muito trabalho, muito trabalho, muito trabalho, consegue passar um atleta de um nível médio-alto para um fora de série. Sim, exato, e no hockey podemos comparar se calhar o Cristiano Ronaldo ao Pedro Gil, que é para mim uma referência. Já tem 40 anos e é uma peça fundamental no Sporting, é imprescindível no Sporting. Já tive o prazer de treinar com ele e o nível de treino dele é altíssimo, é uma exigência máxima no treino e extra treino, e como se cuida, tudo. É um atleta realmente a seguir. Trabalho e trabalhar vale a pena. Sim, sim. E compensa. Sim, acaba sempre por compensar. Rafa, muito mais haveria por dizer, mas também não te vamos estar por aqui a noite toda a massacrar. Olha, obrigadíssimo por teres vindo, aceito aqui o nosso convite, teres vindo conversar com tantos, tantos, tantos miúdos que por aqui estão, sobretudo para eles, e que já estão a jogar hóquei, querem jogar hóquei, adoram o hóquei, adoram a tua modalidade, a modalidade onde já estás a brilhar. Desejo um futuro brilhante e um excelente campeonato para vocês. Obrigado, muito obrigado. Obrigado, nós então, por aqui. E por aqui hoje ficamos. Regressámos com o Carlos Rosa Convida, hoje com o Rafa Lourenço, um torriense que já passou pela Física, pelo Sporting Clube Portugal e neste momento está no Paço de Arcos. Um hoquista reconhecido e de valor, que fez o voo de estar connosco. Obrigado a todos vós que estiveram connosco também. Na quinta-feira que vem, voltamos a contar convosco. Foi um prazer estar convosco. Até quinta. Guia do Oeste, o guia da nossa região. Tudo o que procura está aqui. Torres Vedras, Lourinhã, Mafra, Oeste de Portugal. Guia do Oeste está em todo lado. A sua lista, o seu guia da nossa região, em papel ou online na internet. Guia do Oeste, guia.pt. O seu guia.